Seja muito bem-vindo ao nosso canal Persevera, eu sou Marvin Viana e nesse vídeo de hoje vamos falar sobre São João Leonardo, um grande propagador da nossa fé. Mas antes, quero convidar você a já deixar o seu curtir nesse vídeo, se você não for inscrito, se inscrever no nosso canal e fazer comigo essa oração inicial em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês e que me ouves. Adoro-te com profunda reverência e peço-te perdão dos meus pecados e a graça para fazer com fruto esse tempo de oração. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São João Leonardo nasceu na Toscana, Itália, em 1541. Na juventude, foi para a cidade de Lucca se especializar na profissão de seu pai, farmacêutico. Apesar de possuir muito dinheiro e estar longe do cuidado de seus pais, o jovem perseverou nos bons propósitos e fundou uma associação na qual ele e outros, sob a direção de Frei Bernardini, se dedicavam à assistência dos idosos, pobres e peregrinos. Ele trabalhou com seu pai como farmacêutico até os 26 anos, quando este faleceu. A partir daí, São João percebeu o chamado que Deus o fazia ao sacerdócio. Por isso, com a ajuda de Frei Bernardino, estudou e foi ordenado, celebrando sua primeira missa na Epifania do Senhor em 1571. Depois de sua ordenação, a igreja de São João de La Madione foi confiada aos seus cuidados e ali ele fundou a Companhia da Doutrina Cristã, com o objetivo de catequizar as crianças na fé da igreja, bem como a congregação dos clérigos regulares da Mãe de Deus, a fim de promover a educação católica e a vida sacramental. Sofrendo de incompreensões por parte das pessoas, São João Leonardo teve de se afastar de Lucca para se retirar em Roma, onde, por providência divina, reconheceu e se tornou amigo de grandes santos como São Felipe Neri, São Camilo de Leles e São José Calazans. Além disso, passou a ser admirado pelo Papa Clemente VIII, que, por ver nele um homem prudente de grande caridade, lhe confiou importantes missões como promover uma reforma religiosa nos mosteiros e paróquias, restabelecendo a vivência e a disciplina de acordo com a verdadeira fé católica e com o Evangelho. Juntamente com o espanhol Vives, São João Leonardo fundou a Congregação de Propaganda Fide, com o objetivo de formar sacerdotes que cuidariam das vítimas da peste e que seriam enviados a anunciar o Evangelho aos que não tinham fé, propagando aos homens a doutrina da Santa Igreja, a sua pureza e verdade. Em 8 de outubro de 1609, ele morreu na cidade de Roma. São João Leonardo nos ensina que sempre devemos ser fiéis à Igreja, nos submetendo humildemente à sua hierarquia, pois ela foi estabelecida por Deus e a maior ajuda que podemos dar aos homens é viver em santidade na plenitude do amor. Que ele interceda por nós para que busquemos em todo o tempo amar a Deus de todo o coração, enxergando o próprio Deus nos irmãos. Amém? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Curte, compartilha, se inscreva no nosso canal, nos segue nas redes sociais e por intercessão de São João Leonardo, não se esqueça, hein? Persevera!